E aí, galera do Química do Dia a Dia, aqui nós estamos aqui no centro de Anápolis para falar mais uma curiosidade extraordinária hoje do mundo da natureza. Nós estamos aqui do lado, olha aqui atrás de mim, olha, percebe lá, formação de raios. Raios, relâmpagos, trovões, essa coisa fenomenal da natureza. Bom, muita gente não sabe, a nuvem, ela é formada principalmente de gelo, umidade, água, né, e a própria atmosfera. E não pensa que são blocos de gelo, são cristais de gelo. E uma curiosidade bacana, quando a chuva, toda a chuva cai em forma de gelo. E a temperatura que vai fazer que ela vira água, que ela vira granizo ou que ela vira neve, vai depender da temperatura. Se ela for alta, como aqui nós estamos em Goiás, e ela é sempre alta, a temperatura faz com que o gelo vire água. Por isso que a chuva aqui é sempre água. Só que de vez em quando tem granizo, e no sul do nosso país nós sabemos que tem neve, que a temperatura é tão baixa, abaixo de zero, inclusive, faz o que? Cai flocos, porque um gelo, cristal de gelo, começa a condensar um com o outro. Isso é fenomenal. E você sabe a diferença entre um relâmpago, raio e trovão? Bom, aqui vem a curiosidade. Quando você tem esse atrito do gelo com a umidade, com o ar entre as nuvens, esse atrito forma cargas elétricas. E essas cargas elétricas vão se intensificando ao longo do tempo. Todo atrito causa carga elétrica. Se você está dirigindo um carro, se você está no avião, por que o avião, quando pousa, ele precisa descarregar com correntes toda a energia estática que ela adquiriu para o atrito? Porque todo atrito produz carga elétrica. Então esse atrito com gelo, com ar, com umidade, produz carga elétrica que aumenta ao longo do tempo. E vai chegar um momento que precisa dissipar essa energia, que é onde ocorre o relâmpago, onde ocorre o trovão, onde ocorre o raio. Bom, quando ocorre o raio, você observa que ele não cai uniforme, porque ele cria uma base de ramificações onde ele tenta furar a resistência do ar. E quando ele fura a resistência do ar, ele abre o ar. E essa parte luminosa a gente chama de relâmpago. E quando ele abre o ar, ele cria uma região de vácuo onde vem um estrondo, que é o trovão. E você já viu pessoas que, quando vê um relâmpago, coloca a mão assim porque acha que vai vir um trovão? E às vezes você acha que isso é errado? Isso é certo. Por quê? Porque quando o raio ocorre, você tem a parte luminosa, que é o relâmpago, e a parte sonora, que é o trovão, ao mesmo tempo. Só que você percebe que a velocidade da luz é muito maior do que a velocidade do som. Então logo você vai chegar primeiro aos seus olhos o relâmpago do que o trovão. Então às vezes você pode perceber que ocorre o raio e o trovão nem ocorre, porque o raio está tão longe que o trovão não se tornou audível para os nossos ouvidos. Pô, isso é uma curiosidade bacana. Fica com esse paraíso de trovões, esse paraíso de relâmpagos, esse paraíso de céu que é maravilhoso. É o mundo da natureza e é a química do dia a dia, fazendo que a sua vida ganhar mais sentido. Até porque química de verdade começa com jeito.